Primeiro, a gente tem que olhar não só para o draft zero, mas tem que olhar para os vários produtos. Acho que isso é fundamental. Então, a, a, o resultado da rmais ele é o draft zero, ele é o que tiver acontecido no âmbito da sociedade civil, o que sair de declarações ou acordos ou campanhas. Acho que é importante a gente olhar, tem que avaliar todos, mas é importante olhar todos. É um conjunto de resultados que a gente tem que olhar, porque ela tem essas facetas né, governamental, é, interface e autônomo Acho que a gente tem que cada um desses tem o que que é o que, que significa o sucesso em cada uma dessas dimensões acho que isso é uma coisa importante para a gente olhar é, especificamente o pensando no processo oficial que é onde talvez a coisa é mais tangível mais clara é, eu acho que assim tem eu diria duas duas três pontos que a gente teria que olhar assim com grande foco então o primeiro é qual a agenda que foi entregue e o processo a partir dela então assim primeiro Hoje que eu vou procurar no resultado do Rio +20, o oficial vai saber muito bem o que que ficou pautado para os próximos tempos e qual é o ritmo, qual é o processo em que isso vai acontecer. Acho que tem que olhar isso. Primeira coisa. Segunda coisa que a gente tem que olhar é qual é a capacidade de mobilização que a sociedade mostrou. Quer dizer, a sociedade civil ela se mostrou interessada. A gente conseguiu dizer, fazer essa conexão entre o cotidiano e entrevista das pessoas e a, a o que foi discutido na conferência, se ela gerou maior mobilização, gerou maior consciência. Acho que isso é uma coisa importante porque vai depender desse segmento. E a terceira coisa, eu diria que é a parte da reforma institucional. É, está na pauta da Rio+, +20, por exemplo, mudança do, da maneira como o desenvolvimento sustentável e meio ambiente estão no âmbito da ONU. E isso está tomando basicamente duas formas. Uma da criação de um conselho de desenvolvimento sustentável na ONU é uma coisa que ela teria um nível semelhante ao é, Conselho de Segurança, no, no nível mais alto da ONU, é voltado ao desenvolvimento sustentável, não só econômico e social, é, de uma maneira integrada. Acho que essa é um, um assunto da reforma grande. E outro é a criação de uma Organização Mundial do Meio Ambiente. É uma coisa que tem um status e uma capacidade de, de ação semelhante a uma OMC, semelhante ao OIT. É, que são agências especializadas da ONU, coisa que o PNUMA não é. O PNUMA ele é um programa da ONU e ele tem, portanto, muito menos capacidade, muito menos orçamento, muito menos tudo. Então, eu diria que assim tem três grandes coisas para olhar: a agenda e o, e como isso segue dali para frente, o grau de mobilização e conexão com a sociedade e reforma institucional correspondente a isso. É, só, só para ah, não... complementar. Aí, eu acho que a gente pode descer em entregáveis. Isso significa é. o quê? Né? Então, o que isso significa concretamente falando? Então, assim, uh, metas de desenvolvimento sustentável. Isso é uma coisa que pode aparecer e que é um dos produtos mais prováveis da Rio+, mais 20, é um conjunto de metas para o desenvolvimento sustentável. Também é muito provável que saia de lá uma, uh, um processo de... É, estudo com prazo final para é, uma métrica de desenvolvimento que vá além do PIB. Isso também tá, é um dos produtos que tem muita cara de aparecer, da Rio+, Mais 20. É, ainda nessa linha, talvez com menos chance de aparecer, mecanismos que é, eliminem a externalidades, ou que refaçam com que os preços das coisas reflitam o seu real custo ambiental e social. Que é aquela coisa que tem a ver com a eliminação de subsídios e tem a ver com você contabilizar os ativos ambientais que foram utilizados para colocar um produto, etc. etc Obviamente, isso tem uma, uma um efeito colateral, que é o lado social. Se as coisas custarem o que de fato elas custam, muita gente pobre vai sofrer, porque o fato é que as coisas hoje são mascaradas. A gente vende coisas porque a gente está na verdade hipotecando o futuro das futuras gerações. Por isso que é baratinho. É, portanto, para você não ter uma crise social, você tem que ter mecanismos de redistribuição. E aí tem uma proposta é, colocada que também está na pauta sobre a criação de uma é, rede, um piso de proteção socioambiental global. Você tem um mecanismo global de é, garantir condições mínimas de renda e de vida para todas as pessoas tem a ver com a erradicação da pobreza e tal. É, esse conjunto né, de, de, de medidas, ela não pode acontecer simplesmente numa agenda solta. Então, uma das coisas que deveria aparecer o que é? É um órgão científico, técnico, com capacidade global, plural, aberto, com capacidade, como se fosse um IPCC. O que o IPCC é para o clima, precisa ter um órgão desse para desenvolvimento sustentável, para dar Densidade técnica científica para esse tipo de coisa. Isso ajudou muito a agenda do clima. Então, criar um órgão como esse é uma coisa importante. Qual que é a notícia boa? Que tudo isso que eu falei está no relatório do painel de alto nível. Quer dizer, esse relatório do painel de alto nível recomenda tudo isso. Né? E com uma maneira bastante assim, assertiva. Ele não fala, o que eu acho que é uma limitação, sobre a questão do problema do crescimento. Né? Ninguém é louco na estágio atual. É, dentro do âmbito da ONU, e falar não vamos crescer. Todo mundo sabe que não dá para crescer indefinidamente, mas ninguém vai falar, porque você vai levar a paulada imediatamente por causa da crise que está colocada ali. Então, na verdade, a minha visão, pelo menos, é de que essa questão ela está sendo é, comida pelas bordas. Quer dizer, você está colocando questões que vão tocar a questão do crescimento indiretamente. Mesmo nesse painel nesse painel de sustentabilidade. Nesse, GSP, o Global Sustainability Panel, tem uma coisa que também não tem no draft zero, muito importante, que é uma menção clara, direta e explícita ao problema dos planetary boundaries, né? dos é, limites planetários. Né? Isso é uma coisa que tem de densidade científica que aqui está mencionado com todas as letras, quer dizer existe um conjunto de limites do planeta que tem que ser levado em conta ao se implementar essas recomendações. Então ele indiretamente toca a questão do crescimento sem falar disso diretamente, é, né? É quase isso. É, eu, eu a gente está pretendendo Aí, escrever, num é, é, certo momento talvez assim, quer dizer eu o que podemos esperar, o que queremos esperar da Rio Mais 20. Mas é mais ou menos nessa linha. Eu acho que dá para a gente colocar. Uma coisa que faltou nessa, no que eu falei agora, evidentemente, são, primeiro, mecanismos de governança que permitam a participação social, e, segundo, mecanismos de controle sobre corporações e capitais transnacionais. Quer dizer, isso é fundamental. Quer dizer, sem isso, a gente não vai escapar nem da crise especulativa. É, no draft zero, tem um parágrafo, parágrafo 24, que fala sobre isso. Uma das coisas que a gente tem trabalhado, aí, o Vita si, e está trabalhando, junto com outros aliados, junto com o GRI, por exemplo, é, com a Green Economy Coalition, é para se ter como resultado da RIO mais 20 uma convenção, ou o um processo de construção de uma convenção sobre responsabilidade social e accountability corporativa para transnacionais. Esse parágrafo 24 reflete isso. E foi um dos que tomou muita paulada na primeira rodada de comentários. Então, mas tem um caminho aparecendo. Assim como princípio 10 do, do Rio de Janeiro, que é o acesso à informação, direito ao acesso à informação. Tem uma proposta de uma convenção sobre. Direito de acesso à informação ou convenções regionais. Esse é outro produto que tem a ver com governança e participação. Então, tem uma lista de produtos que a gente pode fazer e que tem a ver com entregáveis que vão ajudar a mostrar se a gente avançou ou não. Qual é uma das grandes limitações que a gente tem hoje das convenções ambientais que vieram da Rio 92? É exatamente o fato de que elas não podem se sobrepor a outros acordos, como os acordos comerciais. Elas não têm mais força do que os acordos da OMS. Então, a convenção de biodiversidade é. ela não vai ter mais força do que o TRIPS, que é um o acordo MC. da OMC. É, a OMC. Então, é, esse é um grande dilema. Então, na questão da governança, ou você tem uma, uma estrutura que tenha essa né, possibilidade de se colocar sobre esses acordos é, comerciais. Ou você não consegue superar. Se a gente olhar hoje para as convenções ambientais, a gente vai ver que elas avançaram em todas as agendas possíveis de se avançar sem o um mercado, ou sem entrar em choque com a lógica de mercado. Então, a Convenção de Biodiversidade avançou numa série de coisas relativas a conhecimento científico, avançou na questão de plano de trabalho de áreas protegidas, embora em alguns países, como o caso do Brasil, a gente esteja vendo é, um retrocesso nisso, mas avançou bastante. Na discussão da repartição de benefícios, ela não avança, porque é onde entra. O choque com a lógica do mercado. A Convenção de Clima, a mesma coisa. Né? O protocolo de Kyoto avançou. Claro, o protocolo de Kyoto é um protocolo ganha-ganha, né? E é um protocolo praticamente de ganha-ganha para o mercado, entre privados. Né? Na questão da redução das emissões, que é onde limita né? o modelo, é, ela não avançou. Então. É, para a gente ter uma clareza de que houve um avanço, a gente sabe que tem que ir além daquilo que já está posto. Tem que ter, é, tem que enfrentar essas questões que são os dilemas postos nas outras convenções de alguma maneira, apontar caminhos para a superação desses dilemas.